Fala galera, beleza? Ronaldinho DH aqui com mais um vídeo para vocês de My Summer Car. Já tem uns dias aí que eu não gravo My Summer Car para vocês e hoje resolvi gravar indo lá no mecânico. Galera, tô aqui com a skin do Tubarão. Muitos de vocês aí já conhecem, quem tá há mais de 30 anos aí no canal. Brincadeira. Mas no início do canal eu trouxe essa skin, é uma skin que eu gosto bastante. E hoje finalmente a gente vai dar um rolê aí com o nosso Satsuma. Vou ir lá no mecânico, galera, buscar as calotas pra gente colocar aí no nosso Satsuma. Só certificar que o afogador não tá puxado. Galera, tem uma cota que eu não ando com o Satsuma, nem sei como é que tá. Tô com os pneus já arrancados aqui nele. Não vou acelerar muito aqui na estrada de chão, porque vocês já sabem, né? Com o pneu de rally ele já escorrega. Imagino com o pneu de arrancada. Vamos lá de boinha. Vamos ver o que que ele tem para nós aí. Quero colocar umas calotas nesse carro aqui, porque eu achei muito bonita essas calotinhas, galera. É um mod essa calota. Já tem um tempo que saiu. E eu tava lá dando uma vasculhada no site lá, acabei gostando, né? Sempre gosto de trazer novidades para vocês aqui do canal. E você que está assistindo o vídeo e não é inscrito, eu te convido para você se inscrever no canal. Verifique aí vocês que já é inscrito se o sininho está ativado. Se você não estiver conseguindo ativar o sininho, eu peço para que você cancele a inscrição. Se inscreva novamente, aí você vai conseguir ativar o sininho. E nossa Satsuma tá como, mano? Tá sem placa. Tem que tomar cuidado para não pegar uma Blitz aí. Ele tá rebaixado também, né? Com certeza eu não vou conseguir passar ele na inspeção. Sem contar que as peças dele não tá original. Ó, tá até batendo aí o assoalho no chão aí. Oh, meu Deus, já arranquei um. Carro rebaixado é assim, galera. Vai só se desmontando aí, ó. Toda vez que eu passo com ele rebaixado aqui na linha do trem aqui, eu perco uma peça. Essa skinzona aqui do tubarão aqui é brava, hein, mano. Vou pegar a chave aqui. Ainda bem que eu trouxe a caixa de ferramenta. Acho que é a chave número 1. O Satsuma vai descendo, cara. Oh! Esqueci que não pode abrir a porta com o paralama solto. Meu medo é o Satsuma aí descendo e parar lá na linha do trem, mano. O motorzinho tá todo pintado. Aqui não tem parafuso não, né? Bom, acredito que eu apertei todos os parafusos. Bora. Primeira dele tá brava, hein, mano. Foi na manhã aqui na estrada de chão, cara. Eu não quero mais ficar catando peça, não. Ui! Que medo. Meu medo é encontrar com o primão aqui agora.
Satsuma tá parecendo um carro a diesel, galera, soltando fumaça preta, vai vendo. Cada curva que eu faço aqui é um frio na barriga. Tomara que o cobrão esteja lá para casa da vovó, sei lá, lá no termo. Galera, eu fiz uma sériezinha aí também do My Village Life, é um joguinho bacana, um jogo recém-lançado aí. Teve uma atualização no jogo onde eles adicionaram um avião, um cachorro e um caminhão militar, onde você tem que fazer um reparo. O tiozinho pede para você ajudar ele com um reparo, que daí ele te dá o caminhão. Você não assistiu ainda? Confere aí no canal aí, beleza? Aqui a gente consegue andar um pouquinho mais, mas com cautela. Tecladão, você está ligado como é que é, né? Conferir aqui a temperatura do carro. Tá de boa. Ó, Satsuma tá andando bem, galera. Também tá com um carburador de corrida, né? Carburador de corrida faz uma diferença. Essas curvas aqui, ó. É perigosa, hein? Lá vem o tiozinho do trailer aí, ó. Não tem buzina. Volante GT não tem buzina. Até aqui chegamos inteiro. Tomara que o mecânico esteja lá, né? Porque ele sempre resolve dar uma saída quando eu venho pra cá. A caranga dele tá muito louca, mano. Chegamos. Vou soltar o cinto. Não. Não é pra fechar a porta ainda não. Ufa. E aí, ô, my friend? Tá de máscara ainda, né? Compramos aqui, galera, as calotas. Olha só, galera. Que louco que tá essa calotinha aqui, ó. Senhor Fletari da Silva. É você? Ó, quem tá vindo? Primão. Primão.com.br. Na moral, galera, olha a poeira que esse cara faz. Na moral, o Cobrão, ele é brasileiro. Não tem como. Calotinha é personalizada, ó. Tem até, acho que escrito Satsuma nela. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Reflexo do sol não dá pra ver. Mas ela é escrito Satsuma aqui. Mano, ficou show de bola, velho. Que isso? Deixa eu tirar isso aqui só pra confiscar aqui. Ah, ficou mais da hora que esse aqui, galera, ó. Ah, carrão de malandro, hein?
E essa barca, como é que tá? Toda pink aqui, ó. Ele dá uma mexida nesse carro aqui, ó. Trocou a pintura, tirou aquele turbocharger ali do carro dele. Dá um rolê aqui, acho que ele não vai se importar, não. A barca do medo. Hã? Ele turbinou o carro dele, galera. Que. Não, não. Vou ter que dar uma volta. Olha a dificuldade que é manobrar esse carro, galera. E eu que não consegui engatar a ré no carro dele. Não sabia que tinha que apertar o freio. Mano. Isso aqui deve estar violento demais. Olha isso, cara. Ai. Que medo de morrer. Não, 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 não. Pô, o cara é louco, mano. O cara turbinar uma barca dessa aqui. Olha o barulho da turbina, galera. Vamos dar uma esticada aqui. O carro não para. Em linha reta, meu Deus. Maluco! Galera, não dá pra andar com esse carro turbinado, não. Esse carro aqui tá em milhas ou tá em quilômetros? Oh, o carro se acelera, ele vai que vai, mas só que ele não tem estabilidade nenhuma. Olha isso, galera. Olha! Que medo! Ai, meu Deus! Caminhão! Rapazes! Galera, não é brinquedo não isso aqui. Dizem que carro antigo turbinado é brinquedo para adulto, olha. Esse brinquedo aqui é muito perigoso. Não passa no Inmetro. Ah, eu vou fazer meia volta ali no Temo ali, ó. E vou levar esse carro para ele. É com medo esse carro aqui, galera. Que é isso? Vou passar a curva aqui, né? Vou fazer a curva de boa, porque não vou parar lá dentro do celeiro lá. A reta que é boa. Pô, aonde será que o Fletari arruma essas coisas, galera? Pô, vou falar pra ele comprar um turbo. Encomendar, sei lá o que que ele faz. Pro meu carro, mano. Olha! Nossa, galera! Corre muito! Agora eu fiquei curioso levar esse carro aqui na arrancada, hein?
Pô, a gente poderia arrumar um carro desse pra comprar, né? Toda vez que a gente quer andar na barca, a gente tem que pedir um emprestado pro Fleta e ele. Dependendo do empréstimo, ele zoa o nosso Satsuma, ele esconde o carro. Minha nossa. Galera, eu acho que nem no volante dá pra puxar o pé nesse carro aqui. Freião. A lona, né? Você freia, o carro vai reto. Entregar o carro pra ele, você tá doido. Ai, meu Deus. Você freia, o carro vai reto, mano. Turbina brava, hein? Não, aqui. Ufa! Me dá até um suor aqui. Pilotar essa máquina dele aqui. Aí que diferença de carro, mano. Você tá louco? Cadê ele? Tá no banheiro? Ele já fechou a oficina, mano. Ah, não. Eu falo pra vocês, cara. Esse cara aqui é. É fora do comum. Consigo nem fechar a porta. Ele trancou a porta aberta. Esse aqui é o cara. Galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e compartilhar com um amigo. Beleza? Aquele forte abraço a todos. Fiquem todos bem. E nos vemos no próximo vídeo. Fui! Pô, o cara trancou a porta aqui aberta, cara. O cara é fogo, mano. Querer encomendar um turbo pro Satsuma não tem nem como.